Edição de 2022 do Cross da Amora, em simultâneo também Campeonato Nacional de Corta-Mato Longo, aqui na Quinta Maria Pires, na zona ribeirinha da Amora. E vamos já para a prova de juvenis masculinos. Campeonato Nacional de Cross Longo, 99ª edição, com estas vertentes das provas para os mais jovens, algo de muito importante porque vêm pequenas equipas um pouco de todo o país. De uma pequena equipa não era o vencedor masculino, André Barbosa, do Leixões Sport Clube, um clube histórico do desporto nacional, um atleta que tinha estado como terceiro no Campeonato Nacional Juvenil no ano passado, desta vez a conseguir impor-se nesta categoria de sub-18, com 15 minutos e 31 segundos, e uma vantagem muito grande sobre toda a gente. Era o único título que me faltava como juvenil, é o título que eu mais quero desde iniciado, desde a escola de iniciados. Não foi o único título que eu não consegui à primeira, e sim, é um grande louvor poder ser campeão nacional de corta-mato longo, que é uma das provas mais importantes no atletismo. É o corta-mato longo e uma das mais antigas também. E agora também o setor feminino juvenil. Também outra vitória que rumou ao norte com alguma naturalidade, até porque estava envolvida aquela que é a melhor formação portuguesa do que respeita ao fundistas, a União Desportiva da Várzea. Lara Costa, que luta com Carlota Almeida, Beatriz Azevedo, Maria Pimentel e Clara Barbosa. Depois, Lara Costa conseguiu escapar, a atleta do União Desportiva da Várzea, nascida em 2006, a vencer com 14 minutos e 12 segundos e 23 segundos de vantagem sobre Carlota Almeida. Foi um bocadinho dura, porque tem subidas bastante inclinadas e aí era um bocadinho difícil, mas correu bem. É assim, eu estou muito contente, não é? Porque ainda agora eu estive doente e tudo, e estar assim já, eu estou muito feliz. E agora, os júniores masculinos. Passamos esta prova dos sub-20 no lado masculino, uma luta que também envolveu as grandes formações de Lisboa, Sporting e Benfica e, uma vez mais, a União Desportiva da Várzea. Pelotão relativamente curto, mesmo assim, para este escalão, muito equilíbrio numa fase de início e de estudo mútuo. Na frente, os atletas do Sporting iam pontuando essa marcação cerrada aos seus rivais, Leandro Monteiro, nomeadamente, e Duarte Santos. Depois, Rubén Pires, do Várzea, Rodrigo Freitas, do Benfica, e Pedro Monteiro, do Água de Pena, eram os atletas mais em destaque. Leandro Monteiro acabou por escapar, o atleta do Sporting, nascido em 2003, melhor português em 3 momentos de obstáculos nos juniores deste ano, venceu com 18 minutos e 31 segundos, adiante de Rubén Pires, do Várzea, 18:38, e Duarte Santos, do Sporting, 18 minutos e 45 segundos. Foi as primeiras duas voltas, fomos ali a ritmo quase de passeio, mas a última volta foi sempre a rasgar o percurso. Pensava que ia custar mais, mas se calhar como treino cá todos os dias já estava meio habituado e tive essa vantagem. Quando é que sentiste que o título era teu? Quando senti, logo depois da subida, quando consegui ir embora. Eu vinha cansado, mas eu queria ganhar e foi isso a mover-me basicamente. E já o setor feminino júnior? Nos juniores pode dizer-se bem que o Sporting fez o pleno em termos de triunfos individuais. Efetivamente, aqui a grande favorita não deixou os seus créditos por mãos alheias. Falamos de Rita Figueiredo, atleta que já havia sido campeã nacional de juniores no último Cross Nacional de Valdecâmara, no final de 2021. Aqui a vemos no comando da prova, acompanhada por Ana Marinho, do São Salvador do Campo, Beatriz Fernandes, do Núcleo de Oeiras, Diana Fernandes, do Várzea, mais uma vez, e Rita Nunes, do Clube Sport Marítimo, como se sabe, um grande clube da Madeira. Rita Figueiredo, a escapar para a meta, nascida em 22 de julho de 2003, é uma atleta de grande futuro, venceu com alguma facilidade em 13 minutos e 50 segundos, adiante de Ana Marinho e de Beatriz Fernandes.
prova começou num bom ritmo, então deu para separar logo o grupo, acho que íamos umas 5 ou 6 à frente. A primeira volta tentei controlar, ver como é que as outras reagiam, o que é que eu havia de fazer. Depois, no final da primeira volta, eu não pensei em atacar tão cedo, porque ainda faltavam 2 km, mas depois vim-me à frente e decidi impor o meu ritmo, fazer a minha prova e ver no que dava. E pronto, foi isso que eu fiz. E agora vamos para a estafeta mista. 11 bravas equipas fizeram só o caminho, dentro do esquema competitivo que incluía a saída de um atleta masculino, depois uma atleta feminina, outro atleta masculino e outra atleta feminina em 1.500 metros de percurso. Portanto, isto bom para fundistas de meia distância. A prova foi tendo muito equilíbrio para uma decisão final que acabaria por dar vantagem ao Sporting Clube de Portugal. Vemos aqui Patrícia Silva, a filha do grande atleta Rui Silva, olímpico medalhado, mundialista medalhado, campeão mundial de pista coberta. Patrícia Silva, que fez o percurso número 2 pelo Sporting, depois de Tomás Silva fazer o primeiro. Nuno Pereira, o antigo campeão europeu júnior dos 1500 metros, em grande estilo e com grandes progressos da época passada, quando fez 3:37:34 nos 1500 metros, transmitiu para Salomé Afonso, que tem sido uma das melhores fundistas portuguesas de distância intermédia nos últimos anos. Salomé Afonso manteve vantagem sobre Camila Gomes, outra esperançosíssima atleta portuguesa, a benfiquista nascida no ano de 2002, portanto a cumprir o seu primeiro ano como sénior na temporada de 2002. Acabaria por ser mesmo o Sporting a ter essa vantagem final, com Salomé Afonso a terminar adiante de Camila Gomes e o núcleo do Eras a acabar na terceira posição. Bem, partimos com tudo, sabíamos que tínhamos uma excelente equipa e que íamos lutar para ganhar e foi isso mesmo que fizemos, partimos com toda a força e terminámos com toda a força. Foi-se consolidando a vantagem do Sporting? Sim, cada vez mais, eu acho que foi uma energia que se foi propagando percurso a percurso. Eu que corri no último percurso senti-me completamente poderosa porque já vinha com uma vantagem bastante clara e acho que todos os elementos estiveram muito, muito bem. E correr aqui neste circuito de cross com tanta velocidade, como é que é? Bom, eu acho que é um pouco uma sensação muito interessante, que é, parece que estamos a fazer um cross, mas é só uma volta, o que é um alívio espetacular, porque todos os outros fazem uma volta e fazem outra e nós não, nós estamos aqui sempre para derrapar. Cross da Amora em simultâneo também Campeonato Nacional de Cross Longo. Vamos para os absolutos, aqui está a prova masculina. A prova masculina tinha um ingrediente particular de haver atletas contratados especificamente para a prova, nomeadamente um atleta que representou o Benfica, keniano, o Ruben Longoziwa, a presença também de um antigo atleta do Benfica, competir no Cross da Amora e, portanto, como individual, o Eduardo de Zacaio, e depois os grandes candidatos para o título nacional propriamente dito, um título altamente prestigioso, em que os atletas do Benfica e Rui Pinto do Sporting eram os principais candidatos. Falamos de Samuel Barata e de Edson Barros. Edson Barros, que tinha estado em grande evidência aqui, neste mesmo cross da Amora na época passada, onde se impôs na categoria de sub-23 com toda a naturalidade. Plutão vai esticando. Víamos também no grupo da frente alguns dos habituais nestas competições de valia, Samuel Freire do Vitória de Setúbal, em muito boa forma, até que já foi do Benfica, e, claro, o Rui Teixeira da parte do Sporting, antigo campeão nacional de cross longo em 2018-2019, com muita participação em provas de cross e de estrada, praticamente não faz pista, não era desta vez o favorito. Quanto à disputa individual, independentemente de estar para o campeonato nacional ou não, de facto, tudo entre os dois quenianos, de uma dimensão bastante diferente dos atletas portugueses, é muito superior. Era entre eles que se discutia a primazia. Mais atrás, luta coletiva também sempre muito apertada entre Benfica e Sporting, fundamentalmente, contando só 3 atletas para a classificação coletiva e cada equipa podia, dentro desses 3, ter um atleta estrangeiro. O Sporting apresentou aqui Lucas Silva, que já tinha estado nos campeonatos nacionais de estrada e que é um luso-belga de excelente recorte e muito interessante na perspectiva do atletismo português, se vier a confirmar. Lucas Silva, no entanto, não conseguiu desta vez ficar entre os 10 primeiros. Isto acontecia pronunciando alguma vantagem do Benfica nesta classificação. Rui Pinto aqui ao lado do Edson Barros, Samuel Barata na frente da prova e também do lado sportinguista, para além do Rui Pinto, a presença do Miguel Marques entre os primeiros atletas. Já falámos do Samuel Freire, de Vitória de Setúbal, e também aqui a presença do Alexandre Figueiredo da parte do Benfica e de
Pedro e João Amaro, dois jovens atletas, treinados por João Campos, que é de novo responsável pelo meio fundo do Benfica, o que é de facto uma mais-valia extraordinária para o homem que levou Fernando Ribeiro ao título olímpico dos 10 mil metros em 1996. Os dois gêmeos Amaro, que vieram do Atlético da Póvoa de Varzim para o Recreio Desportivo de Águeda, ingressaram este ano no Benfica e são dois atletas de enorme futuro, fazendo aqui boas provas, sem dúvida, embora ainda não para estarem dentro dos pódios que conquistaram abundantemente nos escalões jovens. Como vemos, uma grande mancha entre Benfica e Sporting, mas também a presença do Sporting de Braga, embora Luís Saraiva, por exemplo, se tenha atrasado bastante cedo. Sporting de Braga, que contava fundamentalmente com Francisco Rodrigues e David Silva para ser a terceira equipa em competição, como efetivamente vieram a ser. Na frente, os dois kenianos mostraram toda a sua vantagem sobre o restante pelotão. São dois atletas muitíssimo bons, cujos recordes pessoais vão ter grande revisão. Ruben Longosio fez 28:37:68 como melhor marca pessoal em 2020, mas em Nairobi, em altitude, portanto vale muitíssimo melhor. E do outro lado, o Pingua tem 13 minutos, 3 segundos e 19 centésimos, o que é uma marca fantástica, aos 5 mil metros. Pelotão a espalhar-se, começávamos a aproximar os momentos das decisões e os atletas benfiquistas conseguiam uma vantagem que já era bastante importante. Rui Pinto, durante muitos anos, o cabeça de fila do meio fundo do Benfica, desde há duas temporadas no Sporting, estava a passar por um momento de recuperação. Esteve em francamente bom plano nos campeonatos da Europa. É um resultado encorajador para esta, digamos, segunda volta da carreira de Rui Pinto, se quisermos pôr isto desta maneira, 20º lugar nos europeus de Munique na maratona. Ele que se virou de armas e bagagens para esta distância e estava como um dos melhores atletas do Sporting, se não mesmo o melhor para a competição, enquanto na frente tudo cheirava a uma decisão ao sprint entre os dois atletas canianos e saber se depois qual deles seria o mais forte. Todos muito jovens. Ruben Longosio é nascido em maio de 2000, Eduardo Sacaio em novembro de 2001, Sacaio que já tinha competido pelo Benfica em anos anteriores. Aqui o vemos, um antigo júnior de excepcional qualidade, o atleta que está com a camisola cinzenta, o Longosio mesmo com a camisola do Benfica para pontuar, como fez decisivamente para os campeonatos nacionais. A pontuação atribuída sempre pelo lugar do atleta, o primeiro marca um ponto, o segundo dois sucessivamente, quem tiver a pontuação mais baixa ganha por equipas. Sprint final, Ruben Longosio fez questão de vencer o seu colega e amigo para terminar com 28 minutos e 38 segundos, menos um segundo do que Eduardo Zacaio. Começavam as contas para a grande disputa coletiva. Quanto ao título nacional, a disputa também não podia ter sido mais equilibrada. Samuel Barata continua a ser o melhor atleta português dos 10 mil metros desde há bastantes anos desta parte. Tem um recorde pessoal de 28:03:94. Este ano fez 13:31:90 nos 5 mil. Edson Barros vai bater certamente este ano o recorde nacional dos 3 mil metros obstáculos. Tudo em caminho nessa direção, já que ele passou a ser o quinto de sempre com 8:25:98 na sua prova de exceção em Huelva. Edson Barros, que irá enganar-se ligeiramente e hesitar neste momento final da competição, o que permite a Samuel Barata recuperar em força. Edson Barros ainda resiste, mas no último momento, numa prova realmente emocionante, Samuel Barata torna-se campeão nacional. O Benfica fechava já aqui a equipa com a pontuação ideal, realmente, ou praticamente ideal, já que tiveram de primeiro o Zakai. Samuel Barata, terceiro campeão nacional, com o tempo final de 29 minutos e 11 segundos. Edson Barros, o quarto, vice-campeão nacional, 29 minutos e 12 segundos. Rui Pinto foi quinto, terceiro dos campeonatos portugueses, 29 minutos e 17 segundos, adiante de Alexandre Figueiredo, Miguel Marques, Samuel Freire, Pedro Amaro e Miguel Moreira. Foi uma prova muito exigente. Pá, é uma prova com muita responsabilidade. Foram semanas e semanas a trabalhar para estar aqui. Foi uma época atribulada a nível de lesões. No início tive um bocado lesionado. Quero agradecer ao Departamento Médico da Federação e muito do Departamento Médico do Benfica, que fez tudo para que conseguisse treinar para estar aqui no meu melhor. Consegui recuperar. E juntamente com o meu grupo de treino, Samuel Ferreira, Hugo Rocha, Filipe Fraqueiro, Afonso Simão, o Hélio Fumo, minha namorada, minha família. É emocionante o momento. A minha família, isto é para a minha mãe, para a minha irmã. E vou trabalhar porque vou dar muitas alegrias à minha família e para a minha namorada que matura todos os dias nos bons momentos e nos maus momentos. Ela é que está lá sempre e às vezes eu por vezes sou um bocado injusto com ela, que sou um bocado ausente, mas é para eles que trabalho e que
e que no fundo é para eles que é isto tudo, senão nada fazia sentido. Aqui uma fortíssima discussão individual com o Edson. O campeonato poderia ter caído para qualquer um dos dois. A prova era para ele. Ele no fim saiu-se, pensava que a meta era no lado esquerdo, abordou um bocado e não percebeu que eu estava mesmo pertinho e acabei por ganhar. Mas o Edson neste momento, no futuro, mas já o presente dos melhores atletas do meio fundo português e vai bater o recorde nacional este ano dos 3 mil metros de obstáculo, certeza absoluta. Quero dar os parabéns aos meus adversários todos. Pronto, e dar os parabéns ao clube, Benfica, fomos campeões, acho que já está aprovado. E é também um parabéns à direção pela aposta do atletismo, que este ano contratou bons miúdos e significa que a aposta é uma aposta para o futuro. E obrigado por vocês também estarem aqui. E obrigado à organização. E antes da prova absoluta feminina, também o pódio coletivo masculino. Benfica vencedor, campeão nacional com 8 pontos, Sporting segundo lugar, 23 pontos. E na terceira posição o Sporting de Braga com 50 pontos. Depois Vitória de Setúbal, quarto. Clube de Atletismo que saía quinto, sexto, União de Tomar. Campeonato Nacional Feminino, uma grande favorita, Mariana Machado, algumas outsiders. Aqui duas atletas em percursos muito diferentes. Vanessa Carvalho tem estado em grande forma, como mostrou recentemente na Maratona do Porto. E Jéssica Augusto, com a sua treinadora de sempre, a professora Samara Araújo, presente aqui junto à zona ribeirinha da Amora, não podia deixar de ser dessa grandíssima figura do atletismo português. Mas uma nota também muito interessante para o facto de Jéssica Augusto, ultrapassado os 40 anos, regressar ao seu clube de origem, o Sporting Clube de Braga. Foi quando era atleta do Sporting de Braga que foi campeã da Europa nas juniores, no corta-mato, várias vezes campeã de Portugal, a última das quais em 2017, na altura já de forma inesperada, e ainda o ano passado em Valdecâmara, no final de novembro, Jéssica conseguiu a terceira posição. Quem de início se colocou na frente foi Sara Catarina Ribeiro, atleta renomada, já maratonista e também internacional nas maiores competições na maratona, Catarina Ribeiro, que vai passando por um período de alguma recuperação de forma, com algumas dificuldades nestas últimas duas épocas. Depois víamos também o Sporting a colocar as suas pedras bastante bem na frente e a presença de Neide Dias, que está ali, desta vez com a camisola azul do Feirense. Também Solange Jesus, do Feirense, no grupo da frente, a outra sportinguista, Carla Salomé Rocha, e Susana Godinho, ainda do Clube de Santa Maria da Feira, a dar a ideia de que o Feirense estava aqui para lutar por um bom resultado na coletivo igualmente. Depois, as aspirações do Sporting de Braga serem muito reforçadas com a contratação de uma atleta nortenha, Lia Lemos, um grande talento, nascida em 2001, a reforçar o Sporting de Braga e, desde o início, colocada entre as atletas da frente. Como contavam 3 atletas por equipa, o Sporting de Braga tinha fortes aspirações, até porque Vanessa Carvalho estava em prova e ela vem realmente de várias provas de grande nível. Aliás, ainda a recuperar dessas provas, o 5º lugar nos Campeonatos Nacionais de Estrada, para a pequena de estatura e grande de alma atleta do Sporting de Braga, e o 2º lugar na Maratona do Porto, com um recorde pessoal de 2 horas, 35 minutos e 24 segundos. Portanto, Vanessa, que passa agora nas imagens, a estar no notável período da carreira. Mariana Machado, uma antiga medalhada a nível europeu e mundial nas juniores e no corta-mato, nomeadamente, aqui nos últimos crosses que se realizaram no final de 2019, conseguiu o 3º lugar nas juniores do Europeu de Lisboa, era claramente a favorita para reeditar o título alcançado o ano passado em Valdecâmara. Neste caso, acompanhada pela Carla Salomé Rocha e, em primeiro plano, pela Ana Mafalda Ferreira, pendular atleta do Sporting, ainda recentemente segunda na corrida do Sporting em ritmo de treino, reeditando o lugar aí mais a sério do 2º posto do Campeonato Nacional de Estrada na corrida Famalicão Joano. Uma excelente prestação de Ana Mafalda Ferreira, que em termos de nacionais de cross tem como melhor resultado o 4º posto em 2017. Quem já conseguiu melhor mesmo foi Neide Dias, atleta do Feirense, já foi atleta do Benfica durante bastante tempo e de outros clubes também, da região de Lisboa, desta vez no grande clube de Santa Maria da Feira, nascida em agosto de 1987, uma atleta realmente extraordinária porque aparece nos campeonatos de cross sempre em grande forma. Ela, ano passado, em Valdecâmara, foi a segunda nos campeonatos portugueses, atrás da Mariana Machado, desta vez corria de novo por uma grande posição. Radicada em França durante grande parte da temporada, foi fazendo boas marcas em pista este ano, mas sobretudo marcas em distâncias intermédias, o que é surpreendente para quem está aqui tão à vontade em 10 km, tanto em 800 como em 1500 metros. Neste momento faz a clivagem já mais definitiva e o pódio estava praticamente fechado, ou quase praticamente, vamos ter ainda uma pequena reviravolta. Neide Dias mantinha-se com Mariana Machado, mas havia todo o ar de que a prova estaria decidida dentro da lógica, já que Mariana Machado, que é recordista nacional dos 1500 metros nas juniores,
fazendo 4-10-61 há um par de anos e substituindo nessa função Fernanda Ribeiro, tem uma velocidade terminal superior em relação à Neide Dias, pese embora a Neide esteja muito habituada às distâncias intermédias, como foi referenciado. Mas Mariana, com tudo controlado na entrada para a última volta, agora mais atrás, ali a Lemos tinha deixado escapar um bom pedaço mesmo a Ana Mafalda Ferreira, mas não se dava totalmente convencida. Ali a Lemos que vai tentar e conseguir largar a companhia de Carla Salomé Rocha, uma das históricas atletas portuguesas, nascida em 1990, que procura regressar à melhor forma. Salomé, que foi campeã nacional em 2016 no Algarve e depois segunda em 2017 e terceira em 2019, referenciando-nos aqui e apenas ao cross. Neide Dias acabou por ceder, com um ar de toda a naturalidade. Mariana Machado foi avançando, atleta do Sporting de Braga, nascida em 12 de novembro de 2000, a grande fundista portuguesa da atualidade. Aqui o momento em que Lia Lemos consegue, com todo o arreganho, apanhar Ana Mafalda Ferreira. Mariana Machado descia já para festejar a vitória, depois de uma presença no Cross Itálica em Sevilha, onde alcançou a 10ª posição. E tinha estado nos campeonatos mundiais de Eugene, onde bateu o seu recorde pessoal dos 5 mil metros. Vitória que reedita o título nacional para a fundista mais que esperançosa do Sporting de Braga, filha da antiga Olímpica, Maria Albertina Machado. Realmente uma história de enorme sucesso no meio fundo e fundo de Portugal. Neide Dias a terminar na segunda posição. A vantagem foi-se cavando na parte terminal. 26-27 para Mariana Machado, 26-54 para Neide Dias. Enquanto Lia Lemos era a terceira com 27 minutos e 14 segundos. Ana Mafalda Ferreira ficava com um quarto lugar, que reedita o seu melhor de sempre neste certame. Depois chegaram Carla Salomé Rocha no quinto lugar, Susana Godinho, Susana Francisco, Carla Martinho, Susana Cunha e Solange Jesus. Foi muito boa, foi muito bom estar, voltar aqui, este campeonato nacional, voltar a ganhar. Nem sempre para mim foi possível, ou estava na minha imaginação estar aqui presente, porque tive alguns problemas físicos no final da época passada e alguns problemas familiares no que toca à saúde da minha irmã. E nem sempre foi possível conseguir fazer os treinos da forma que eu queria, nem preparar-me para o Campeonato da Europa da forma que eu desejava, mas fico muito feliz com as boas sensações e com a vitória nesta prova, ainda com uma grande vantagem na última volta. O corpo respondeu bem? Sim, o corpo respondeu bem, estava-me a sentir muito confortável ao longo da corrida. Depois achei que era importante fazer um teste na última volta, porque os ritmos em Campeonatos da Europa não são todos estes e é importante, eu quero estar preparada. Claro que há vezes que já fui mais confiante para o Campeonato da Europa, outras não, mas tenho outros fatores motivacionais que podem ser um trunfo. E o pódio coletivo feminino absoluto. Dificilmente podia ter sido mais equilibrada a disputa entre o Sporting de Braga e o Sporting Clube de Portugal. Braga venceu 15 pontos contra 16 pontos do Sporting. Há 23 anos que não ganhava a formação do Sporting de Braga. Volta aos triunfos nacionais adiante do Feirense, terceiro classificado, depois o Recreio de Águeda, quarto, o quinto, União de Tomar, sexto, o Rantejo. E espreitamos também os veteranos, aqui a prova masculina, 35, 40 e 45. Alguns atletas bem conhecidos, o triunfo acabaria por sorrir a Ricardo Paixão, do Beja Atlético Clube, adiante de Pedro Ribeiro, um antigo excelente atleta dos 3 mil metros de obstáculos, sobretudo, e de Nelson Cruz, da Escola de Atletismo Pedro Pessoa, que já foi campeão nacional absoluto, de forma totalmente inesperada, no Algarve, há uns anos atrás. Foi uma prova um bocadinho dura, é, o percurso engana, dá a ideia que é um percurso plano, mas com todas as voltas que constituem a volta grande, torna-se um bocado desgastante. Curva contra curva, curvas muito apertadas. O piso já está bem mexido porque já foram feitas muitas provas antes desta. Mas correu bem. A sensação é agradável, né? Venci, mas correu muito bem. E já a última prova do programa, veteranos masculinos e femininos, mais 50 anos, uma prova amplamente participada, como se vê aqui no momento da partida. É uma situação que é curiosa e interessante, porque de facto esperaríamos ter, logicamente, mais jovens do que veteranos, mas é aquilo que se passa um pouco no atletismo popular em Portugal, que dá a possibilidade de haver imensos veteranos a competir nesta prova. Joaquim Figueiredo foi o vencedor do lado masculino, prova muito apertada, 16 minutos e 52 segundos, seguido de Luciano Gordo e de António Fernandes. No lado feminino, ainda menor diferença, neste caso um segundo entre a vencedora Júlia Conceição e a segunda, de Linda Oliveira, tendo Amélia Costa fechado o pódio. É a oportunidade para escutarmos também o presidente da Câmara Municipal do Seixal, Paulo Silva, enquanto vamos vendo igualmente imagens das provas jovens que antecederam o programa do Campeonato Nacional.
provas integradas no Cross da Amora. Com muito agrado, nós aqui no Seixal temos um plano de desenvolvimento do desporto em que o desporto faz parte, é um objetivo primordial do nosso trabalho autárquico. Temos as Seixalíadas, que são as grandes Olimpíadas do desporto popular, e depois temos mais um conjunto de provas diversificadas onde está o cross da cidade da Amora. Este ano também estão integrados no cross cidade da Amora os campeonatos nacionais de cross, e isso enche-nos de orgulho por a Federação Portuguesa de Atletismo ter confiado essa organização também ao Conselho de Seixal. E assim foi a reportagem na 99ª edição do Campeonato Nacional de Corta-Mato Longo. Anfitrião, o Cross da Amora, que realizou a sua 32ª edição.